Oi pessoal, tudo bem? Adivinha aonde eu estou? De novo aqui no Disney Springs. Mas hoje eu vim jantar num vulcão. Um vulcão, acredita? É lá no Rainforest. É um lugar onde pode tomar café, almoçar e jantar. É muito legal. Eu acho que comer é a minha primeira vez lá. E se você quer ver como ele é lá por dentro, já deixa o like e se inscreve no canal que eu vou gravar vídeos mostrando lá dentro. Agora a minha versão vai mostrar um pouco aqui dos lugares. I'm not desired. There's the Loch Ness Monster.